fez tem dois brinquedos assim que são ferramentas pedagógicas para as crianças terem um maior aprendizado. E o destaque nessas mostras científicas, então, o Estado do Rio Grande do Sul consegue financiar, apoiar essas viagens nacionais e internacionais dos estudantes. Então acho que é importante a galera participar, interagir cada vez mais desses espaços, que é onde a gente vai discutir mesmo o mercado de trabalho, né? Que a gente sabe que hoje para a juventude é difícil entrar no mercado de trabalho. Então fica o convite, participe, venha construir junto com a gente mais um Diálogos com a Juventude. Música.